Pernas pra que te quero viajando o mundo, um prazer imenso entrar na sua TV ou na tela do seu celular. Vem com a gente se você gosta de viajar. Pernas pra que te quero viajando o mundo, um prazer imenso entrar na sua TV ou na tela do seu celular. Vem com a gente se você gosta de viajar. Pernas pra que te quero viajando o mundo, um prazer imenso entrar na sua TV ou na tela do seu celular. Vem com a gente se você gostar de viajar. Pernas pra que te quero viajando o mundo, um prazer imenso entrar na sua TV ou na tela do seu celular. Vem com a gente se você gostar de viajar. Viajar. Salve, salve, viajantes! Pernas pra que te quero está em Correntina. Correntina, ela fica a oeste da Bahia, né? Ela fica lá do oeste da Bahia. É porque muita gente às vezes só conhece a parte das praias, né? E aqui já é os interiorzão da Bahia. Muito top isso aqui, gente. Muito top. Eu vou mostrar pra vocês aqui o lugar. Em Correntina tem muita coisa para se fazer, né? Aqui corre um rio no meio da cidade, ó. E esse rio todo mundo toma banho, todo mundo lava roupa, né? E aqui você pode ficar tranquilo com seu motorhome, tá? A gente está aqui na pista principal, só que do lado você não pode estacionar. Você pode estacionar do outro lado da rua, você já está de cara com o rio. E nós estamos aqui já uns 4 dias já, né? E tem outras coisas a não ser o rio também. Nós temos aqui um parque, eu não sei se é municipal ou estadual, é um parque chamado 7 Ilhas. Nós estivemos ontem lá. Olha, show de bola aquele parque, gente. Vocês pagam R$25 por causa do estacionamento. E o parque, ele praticamente só funciona de 7 até as 5 da tarde, mas se você tiver de motorhome, eles deixam você pernoitar lá também, né? Nós não ficamos lá porque a gente prefere ficar aqui, nesse pedacinho aqui. Eu vou mostrar isso aqui pra vocês, gente, é uma coisa muito gostosa. Correntina, Bahia, oeste da Bahia. Vem com a gente.